hacks aqui no Roblox. Eu tô ligado que tem, mano, tem vários bugs, galera. Tem vários bugs que dá pra gente poder aqui zoar, trollar a galera. E eu quero tentar descobrir mais alguns bugs. E tem uma caixa... Por que que essa caixa tá me levando? Mano, que engraçado essa caixa me levando pro nau. Que bonitinha essa caixa andando, mano. Que bonitinho. Bom, eu sei que tem alguns bugs aqui, galera. E o que a gente vai fazer? A gente vai tentar descobrir mais alguns outros bugs, tá? Eu quero tentar primeiro fazer o... Que isso? O cara tá voando aqui, ó. Que da hora, velho. O cara tá voando de coisa aqui, velho. Do nada. Ó, eu quero tentar fazer o bug pra gente ir pro espaço, velho. Vamos ver se vai dar certo o bug pra gente ir pro espaço. Primeiro eu preciso pegar, ó, preciso tirar tudo que tá na minha mão. Deixa eu tirar tudo que tá na minha mão aqui, ó. Tirei tudo, tô sem nada. Agora eu preciso pegar a ambulância. Vamos pegar a ambulância aqui, ó. O primeiro bug é o bug mais top de todos, mano. Vamos lá. Pera aí, primeiro, antes de entrar na... Vamos ver. Eu vou tentar fazer pequeno. Eu não sei se pequeno vai funcionar, mas vamos tentar fazer com ele pequenininho pra ver se vai funcionar. Ó, pegamos a ambulância. Agora a gente vai pegar a C4 na mão. Vamos pegar a C4 aqui, ó. Vamos pegar a C4. É os melhores bugs do Brookhaven, meus amigos. Vou pegar a C4 na mão, beleza? Aí a gente tira a C4 da mão, pula da ambulância. Ó, já vai ficar meio bugado aqui, beleza? Aí agora a gente precisa pegar a bicicleta. Vamos pegar a bicicleta, que aí vai ficar, mano, tudo bugado. Tem que seguir, mano, exatamente esse mesmo... essa mesma sequência que eu tô fazendo, ó. Pega a bicicleta. Ih, acho que não bugou, hein, mano. Acho que não bugou. Ah, tá, ó. Tem que pegar a coisa na mão. É isso, ó. Pega a bicicleta e segura a bomba na mão, mano. Porque aí, ó, vai ficar tudo bugado, meus amigos, ó. Fica tudo bugado. Agora a gente deleta a bicicleta e vai andando até a água ali, ó. Vamos até a piscina ali, ó. Olha o que que vai acontecer, meus amigos. Tão preparados? Tão preparados? Tão preparados? Tão preparados? Ó. Olha o que vai acontecer, hein? 3, 2, 1 e já! Preparar para o lançamento? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e foi! Ah, ué! Não bugou? Não bugou? Ah, não! Não acredito! Por que que não bugou? Ah, não, galera! Não bugou, mano! Eu não acredito que não... Ah, eu acho que tem que ser grande. Vamos ver, ó. Eu tô bugado. Vamos ver se agora eu vou voar. Pera aí, vamos ver. 3, 2, 1 e já. Que isso, meus amigos? Olha isso, velho. Nossa, tem um quadradão, né, velho? Olha isso. Que é esse quadradão debaixo do mapa aqui, velho? Olha isso. Olha o que tá acontecendo comigo. Olha o que tá acontecendo comigo, mano. Nossa senhora, mano. Eu tô na velocidade da luz, velho. A minha boquinha. Que isso, velho? Que isso, mano? Mano, eu voei, galera. Olha isso, tô voando muito longe, mano. Nunca mais eu vou... Mano, olha a minha cara, velho. Que tá acontecendo comigo, velho? Que isso, velho? Mano, não, esse bug valeu muito a pena, mano. Já deixa o like aí, galera, e se inscreve. Bora, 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 bora. Olha isso, velho. Mano, eu tô, tipo, entrando na velocidade da luz, velho, eu acho. Será que eu tô caindo ou eu tô subindo, mano? Que isso, mano? Nunca mais vai parar? Nunca mais vai parar? Olha, mano, olha a minha cabeça, velho. Tá saindo do Dominus. Olha o Dominus, mano. Tá esticando... Mano, tá ficando cada vez pior, velho. Que isso, mano? Nossa, eu vou até tirar um print disso aqui, velho. Olha isso aqui, velho. Mano, que isso, velho? Olha o que tá acontecendo comigo, velho. Ai, meu Deus. Tá ficando de noite, velho. Eu tô indo pra cima, eu acho. Ou eu tô indo pra baixo? Eu já não tenho a mínima ideia do que tá acontecendo, mano. Olha o que tá acontecendo. Olha a minha cara, velho. Olha isso, velho. Que isso, mano. Que isso, velho. Olha isso. Mano. Eu acho que eu fui pro espaço, galera. Eu acho que eu tô indo muito longe, mano. Mano, eu tô voando pro infinito, velho. Eu tô indo pro infinito, galera. Eu tô indo pro infinito, mano. Será que eu tô subindo ou será que eu tô descendo, velho? Quanto tempo será que eu fico voando aqui, mano? Eu fiquei... Vai ser o recorde mundial. Eu fiquei mais tempo voando no Brookhaven, velho. Quanto tempo será... Ah, eu morri. Só foi eu falar, velho. Eu morri, mano. Ah, não, velho. Que da hora. Bom, esse daí foi um dos bugs que a gente testou. Agora eu quero testar um outro negócio, mano. Eu vou fazer a mesma coisa, só que na hora de eu pegar o carro, eu vou pegar o disco voador. Porque eu vou voar muito longe com o disco voador e eu vou poder controlar ele, mano. Então eu vou poder ir mais pra cima ou mais pra baixo se eu quiser.
Vamos testar pra ver se vai funcionar esse bug, mano. Vamos ver. Deixa eu pegar aqui, ó. Vou pegar de novo. A gente pega a... Como que é o nome desse carro aqui? Ambulância. Aí a gente tira a bomba. Aí a gente ativa a bomba de novo. Segura a bomba na mão. Tira a bomba na mão. Pula da ambulância. Beleza? Aí agora a gente deleta a ambulância. E agora a gente vai pegar a bomba na mão, que já vai dar uma bugada gigantesca, mano. Esse bug aqui dá pra gente usar, hein, mano. Esse bug aqui serve pra gente poder teletransportar, mano. Depois eu vou mostrar pra vocês como que funciona esse negócio do teletransporte aí. Ó, e vou pegar agora a bike, mano. Aí vamos ver se tá bugado, ó. Nossa, tá bugadaço, velho. Tá bugadaço, velho. Beleza, agora é só tirar da mão e lá. Ah, agora eu tenho que pegar o disco voador, mano. Vamos lá, vamos pegar o disco voador. Pera aí, galera, deixa eu pegar o disco voador. Nossa senhora, eu tô todo bugado, velho. Vamos pegar o disco voador. Pera aí, deixa eu tirar. Ai, não. Calma, pera. Eu tenho que pegar aqui. Deixa eu subir o disco voador. Mano, isso aqui vai bugar demais, velho. E se eu pegar a bomba na mão agora? O que será que acontece? Será que eu vou teleportar pra lá? Não, não aconteceu nada. Beleza. Vamos descer o disco voador aqui, ó. Vamos descer ele aqui. Aí. Vamos pousar ele aqui. Deixa eu pegar a bomba na mão de novo. E será que desbugou, mano? Pera aí, deixa ele aqui, galera. Deixa ele pousado aqui, tá? Ó, aí, ó. Bugou de novo. Pera. Deixa ele aí. Deixa ele parado aí. Deixa eu pegar a bike pra bugar mais ainda. Minha nossa senhora. Eu tô muito bugado, mano. Beleza, agora a gente tira isso daqui da bike. Deixa eu sentar no disco voador. Dá licença do disco. Deixa eu sentar no disco voador, velho. Cadê, mano? Deixa eu sentar no disco voador, velho. Ah, mano, o cara roubou meu disco, velho. Ah, eu vou sentar nesse daqui, então. Aí, nu. Agora eu acho que vai dar ruim, galera. Agora eu acho que vai dar ruim, mano. Porque a hora que eu encostar na água, eu acho que eu vou voar longe, mano. Vamos ver se vai dar certo. Eu vou bem devagarzinho, velho, porque eu não quero voar muito longe, não. Eu quero tentar controlar o disco voador, velho. Será que vai dar certo? Não sei, mano. Vamos testar. Devagar. Agora. Pera, pousa na água. Ai, não. Pera. Calma. Eu nem ia pousar direitinho na água. Tem que pousar direitinho na água. Pera. Meu Deus do céu, calma. Tem que vir um pouquinho mais pra dentro. Aí, aqui. Pronto, agora pousa. Meu Deus. Será que eu vou voar? Será que vai voar? Minha nossa senhora. Será que eu vou voar, velho? Vou voar longe. 3, 2, 1 e... Ah, não bugou, velho. Não bugou. Eu achei que ia bugar muito, mano. E se eu pular daqui? Mano, calma. Eu acho que se eu pular e entrar em contato com a água, eu vou voar muito longe. Vamos ver. 3, 2, 1 e já. Nossa senhora! Meu Deus do céu! Eu voei longe demais, mano. Olha isso, mano. Eu tô a própria Beyblade, velho. Olha a Beyblade, velho, que eu virei. Minha nossa... Mano do céu, velho. Olha isso, mano. Nossa. Eu voei longe, mano. Olha lá, a boquinha, Começou de novo a boquinha, ó. Mano, que bug da hora, velho. Que bug engraçado, mano. Esse bug é muito bom, velho. Esse é o melhor bug de todos, velho. É o melhor bug de todos, mano. Ó, agora, dá um reset aqui, porque senão vai demorar muito pra eu voltar lá pro mapa. A boquinha. Ó, tem um bug que dá pra gente fazer o teleporte, mano. Como que funciona o teleporte? Primeiro, a gente precisa pegar, ó, vamos tirar tudo da mão, beleza? A gente precisa tirar... Que isso, mano? Uma galinha dentro de uma abóbora, velho. Que isso, velho? A canjica aqui, ó. Ó a canjica aqui, ó. Ó, vamos pegar assim, ó. A gente vai pegar a limusine, não, a... De novo, mano, todos os bugs é com a ambulância, né, velho? Incrível isso, velho. Vamos pegar a ambulância, aí a gente deita na maca dela de novo, beleza? Deitamos na maca. Agora a gente vai pegar a C4. Aí ativa a C4 e desativa a C4, beleza? Pulamos pra fora. Agora, o que a gente vai fazer? Eu vou tentar entender esse bug, porque eu ainda não sei direito como que ele funciona, mas vamos ver se a gente consegue fazer ele funcionar. Eu vou fazer o quê? Eu vou pegar a C4 e vou pra algum lugar aonde eu quero que seja o meu teletransporte, beleza? Ó, vamos falar, eu quero que o meu teletransporte seja dentro do hospital. Vamos entrar aqui no hospital, beleza? Ó, deixa eu entrar aqui dentro do hospital. Vou parar aqui na frente, vou pegar a C4... Meu Deus do céu. Eu voltei tudo. Vocês viram que funcionou certinho, né, mano? Funcionou certinho, mano.
Eu tava lá, do nada eu voltei pra lá, mano. Beleza. Vamos lá de novo pra onde a gente quer que seja o nosso teletransporte. E ó, já deleta o seu carro, beleza? Já deleta o carro, porque a gente vai ter que pegar a bicicleta. Ó, vou entrar aqui dentro. Pera aí, agora eu vou pegar a bicicleta na mão. Na mão não, né? Vou subir em cima dela. Vou desativar e ativar a bomba de novo. Beleza? Desativei e ativei a bomba. Agora a gente aperta um E pra deletar e a gente pode sair andando pelo mapa. Vai andando pro lugar que você quiser. Teoricamente, quando eu tirar a bomba da mão e colocar a bomba na mão de novo, eu vou voltar lá pra dentro do hospital. Eu acho, tá? Eu acho que é assim que funciona o bug. Eu ainda não entendi direito. Mas esse é o bug do teleporte. Ó, vamos lá, hein? Vamos testar. Um, dois, três e tirei a bomba. E agora? Falhou. Falhou. Não funcionou direito. Não funcionou direito. Pera aí. Vamos ver. Agora, se eu tirar a bomba e colocar a bomba, será que eu vou voltar lá pra dentro? Pera aí, eu não tô entendendo direito como que funciona esse bug, galera. Ué! Eu não tô entendendo nada, velho, como que funciona esse bug, velho. Como que funciona esse bug, mano? Como que é que funciona? Peraí. Tá tudo bugado, tá tudo bugado. Deixa eu dar reset de novo. Tá tudo bugado. Não é mais... Vamos tentar entender como que funciona esse bug, velho. Ó, eu peguei aqui a coisa, mano. Vamos deixar alguém levar a gente pra bem longe. Porque eu vou querer tentar entender esse bug, mano. Ó, aqui tá ótimo. Aí. Para aqui dentro. Aqui tá ótimo. Aqui tá ótimo. Vou pegar a bomba, beleza? Vou desativar e ativar a bomba e vou sair do carro, beleza? Agora, quando eu deletar o carro, deixa eu deletar o carro ali. Teoricamente, quando eu pegar a bomba na mão, eu vou me teleportar para dentro do celeiro. Eu acho que é assim que funciona esse bug, galera. Eu ainda não tenho certeza, tá? Vamos ver. Eu acho que é isso. Ó, eu vou subir em cima da montanha e a hora que eu pegar a bomba, eu vou me teleportar lá para dentro do celeiro, ó. Um, dois. Eu vou fazer experimento aqui em cima, ó. Ó, vou fazer experimento aqui em cima. Vamos ver se vai teleportar pra dentro do celeiro. Eu acho que vai, hein? Eu acho que agora vai. Um, dois, três e já. Ah! Descobrimos como que funciona esse bug, mano. GG, mano. O bug do teleporte, velho. Olha aí, mano. A gente conseguiu, mano. E agora, toda vez, ó, que eu saio de perto e eu volto... Ó, eu vou voltar pra lá, ó. Se liga. Ó, eu vou voltar pro mesmo lugar, mano. Ó, eu vou voltar pro mesmo lugar. Se liga, galera, ó. Eu vou voltar lá pro celeiro, ó. A hora que eu pegar a bomba na mão, eu volto pra dentro do celeiro, ó. 3, 2, 1 e... Buf! Olha isso, que da hora, velho! Que bug da hora, mano! É tipo um bug do teleporte mesmo, velho. A gente consegue, tipo, bugar pra voltar pra dentro do lugar que a gente quer, velho. É só a gente pegar a ambulância, deixar o lugar que a gente quer pra teleportar e a gente consegue, mano, teleportar pra qualquer lugar, velho. Ó, eu vou correr pra bem longe do celeiro. Mano, eu vou dar a volta no mapa, velho. Vou lá pro outro lado do mapa e vou teleportar, velho. Não pode pegar carona. Acho que buga se pegar carona. Deixa eu ver. Eu não sei se vai bugar, mano. Vamos ver. Talvez eu volte lá pra onde ele pegou a carona agora. Eu não sei como que funciona. Mas vamos ver. Ó, agora, hein, galera. Dei a volta no mapa inteiro. Não, vou mais longe. Vou mais longe, mano. Vou do outro lado. Vou do outro lado do arco, velho. Eu vou lá do outro lado do arco e vou ver se vai funcionar. Vamos ver. Mano, se eu voltar pra lá, vai ser muito engraçado, velho. Vai ser o maior teleporte de todos, velho. Vamos ver. 3, 2, 1. Será que eu vou voltar, mano? Acho que eu vou voltar, mano. Acho que vai voltar, ó. 3, 2, 1 e já. Bum. Meu Deus do céu, que da hora, velho. Que bug sensacional, mano. Eu teleportei de volta, mano. Olha isso, que irado, velho. Que irado, mano. Mano, muito bom esse bug, velho. Pode ajudar a gente a fazer um monte de coisa, mano. A gente pode teleportar pra qualquer lugar do mapa, velho. Olha isso, mano, que da hora. Ó, vou teleportar de novo. Ó, vou teleportar de novo pra lá pro celeiro. Olha que da hora, mano. Buf. Mano, muito bom, velho. Muito bom. Esse bug é sensacional, velho. Sensacional esse bug, velho. Muito bom, mano. Que ideia genial, galera. E se a gente entrar na sala do coisa lá que a gente fica com fogo na mão e sair com fogo na mão, velho? Não deu pra entender nada, né? Mano, a gente vai entrar na sala do tempo lá, na máquina do tempo, dentro do hospital, e eu vou tentar sair com ela com fogo na minha mão, mano. Vamos ver se isso daqui vai dar certo, velho. Vamos ver, calma aí, pera aí. Deixa eu entrar dentro da sala aqui do hospital, mano. Vamos lá. Eu acho que vai dar certo. Será, velho? Não, impossível. Impossível dar certo, mano. Vamos ver. Ó, entrei dentro da sala.
Vamos ver. Se der certo, isso vai ser muito da hora. Ó, eu entrei, tô com fogo na mão, tô com fogo na mão, e agora eu vou tentar ativar o teleporte, beleza? Vamos ver se vai funcionar, mano. Vamos ver. Eu tô, mano... Não, não é possível que funcione. Vamos ver. 3, 2, 1, e já. Meu Deus do céu, mano, a gente saiu com fogo na mão. Olha isso, mano. Que isso, velho. GG demais, mano. Olha isso, mano, nós tá com fogo na mão, velho. Nós tá tipo com Kamehameha, velho. Olha que da hora, velho. Como assim, mano? Que top, velho. Que top, mano. Eu não acredito, velho. Como assim? Galera, a gente tirou o bagulho. Mano, que da hora, velho. Mano, é os melhores bugs do Brookhaven, velho. GG no chat, mano. GG, mano, muito top, mano. Os melhores bugs do Brookhaven, mano. Top demais, velho.